Discord ne pridivi. Don't be shy. I only aim to heal. Omnipotens Deus, Rex Regum et Omnium Gubernator. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur. Panem nostrem quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione.
that's a funny get up. I'm having a good time. There! After him! Omnipotens Deus, Rex Regum et Omnium Gubernator, cuius potentiae nulla creatura resistere poter, quid proprium est peccatores punire, et eorum miserere, qui veriatum penitentiam, terrae liberatos, te petibus, amanu inimicorum, reprime eorum superbiam, inue malibiam, dissipa illorum machinationes et astutias, ut nos tuis armis muniti, semper servemur ab omnibus periculis, ad glorificandum te, qui es unicus victoriae largitor, propter merita unigeniti filii, tui domini nostri, Iesu Christi. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Yeah.
et omnium gubernator, cuius potentiae nulla creatura resistere potest, quid proprium est peccatores punire, et eorum miserere, qui periat ut penitentiam, serva e libera nos, supplicitur te petimus, amanu inimicorum, reprime eorum superbiam, minue malitiam, dissipa illorum machinationes et astutias, ut nos suis armis muniti, semper servemur ab omnibus periculis, ad glorificandum te, qui es unicus victorie largitor, propter merita unigeniti filii, tui Domini. I thought he preached the word of God. I fear his sermon is a lie. I led my flock astray. It's just, I wanted so badly to believe. We all do. Vedrò compiuta l'opera di mio padre. Requiescat in pace. It's quite simple, amici. If you desire care, you'll submit yourselves fully to our new ruler. You
will not get me, assassino! The choice is yours to make. Continue to support the Medici, who, as you know, have long since fled Firenze, or accept Savonarola. Why fight? Why refuse? He is a good man, strong of character and morals. He seeks to save us from our... You have spilled the blood of a healer. No, I have spilled the blood of a tyrant. To command such power over the body, between this world and the next, it seems I grew intoxicated. And now you grow still. La tua morte non sarà inutile. Requiescat in pace. You'll be telling him your secrets. My secrets? His secrets? Something is wrong here. Where is everyone?
all who need aid. I have done what I can. Try not to reopen the wound. Listen well. I also have over. Come again, please. Bring me your sick. I'll be close by should you return. Fala, irmão, tranquilo? Não dublaram esse jogo. Ô, meu velho. Pra mim, se tivesse dublado, eu ia estar jogando em inglês igual. Eu não gosto de bagulho dublado, né? Só a legenda pra mim tá ótimo. Mas o Brotherhood já tinha, né? Eu acho que o que não tinha foi esse aqui. Eu acho que a partir do Brotherhood já começou a ter, né? Nessa versão, se tinha na antiga, nessa versão aqui deve ser dublada também. Eu acho que é só dois meses que não tem. O primeiro que teve foi o 3. O Brotherhood não chegou a ter. Achei que tinha. Another challenger. Excellent. Savannah Roller warned me. That some would oppose our rule. And so I devised this little trap to ferret out those foolish enough to play at hero. It's proven to be both entertaining and effective. Incoming chamo! Mas e aí, como é que tá o Origins lá? Tá viciante ainda não? What a spectacle! I wonder just how long you survive. Caralho, mano, buscou Valhalla mesmo. Nem terminou de jogar o Origins ainda. Caralho, velho. Pois me diz o que que tu achou do game. Ai, carai, deixa eu escalar o bagulho, mano. O cara me combou, velho. A verdade, né? Ele já tá com um precinho bem bom na promoção já. Tchau, filhão. That I taste the power and found myself intoxicated. I wish I had been stronger. As do I. Mi rincresce, ma non c'è altro modo.
Requiescat in pace. I see him! There! Tentando pegar um troféuzinho aqui, mano. Que eu tenho que envenenar o cara, depois fazer um ataque. Um ataque aéreo. Vai tentar fazer depois, eu acho. Vamos ver se eu consigo pegar alguém aqui. Aí, envenenei. So, how would you like to go? Throw, axe? Lá, tá envenenado. Vai, filhão. Caralho, o cara tá envenenado, o cara não caiu pra minha lâmina. Meu Deus, o cara não vai tomar ali, velho. Que legal. Ah, não, filho da puta. Caraca, envenenado, o cara não aceitou, mano. Dá risada, né, desgraça. Falta dois tenentes ainda. Bora lá. Mas então tu não vai nem virar o Origins antes de pegar o Valhalla, então. Já tá até baixando ele, né? O Origins, pelo que eu ouvi falar, é bem grande. Não, esse aqui é o 2. Brotherhood já melhora bastante coisa, já dá pra fazer bem mais coisa em comparação a esse aqui. No começo os assassinos tinham bastante evolução um pro outro, mano. Do 1 um pra esse aqui melhorou demais. Brotherhood depois disso aqui também melhorou muito em comparação a esse. How? By forcing our people to follow a madman? It is unwise for you to challenge those in power. Yes. Well, that is about to change. No! You won't take me! Savonarola will know of your treachery! Guards! Guards! Ai, eu não conseguiria fazer isso aí que tu tá fazendo, velho. Bom, tanto é a prova que eu comecei do 2 aqui, né, velho? Mas vai, eu já aproveitaria que tava empolgado com o Origins e ia pelo menos finalizar ele, tá ligado? Antes de pegar o Valhalla. Sei lá, meu, é que geralmente quando tu pega um jogo depois, a moral é ele implementar, né? Pelo menos na jogabilidade ali é pra ele melhorar. Aí depois o cara ficar voltando atrás, é foda, né, mano? Eu prefiro jogar na ordem mesmo. Ah, irmão, agora que tu falou, acho que eu já ouvi falar assim, velho. Não lembrava, mas tu falou, parece que...
Parece que eu já sabia, tá ligado? Só tinha esquecido. Que os dubladores, eu não sei, mano, mas eu acho que a dublagem brasileira, eu acho que não tem, assim, muita gente, tá ligado? Aí se tu for ver, os caras nunca fazem um trampo só, os caras fazem trampo pra caralho, tá ligado? É bem comum o cara achar, assim, bastante trampo dos caras e tal. Igual a Ellie ali do The Last of Us, bah, a mina dublou um monte de gente, já, de game, tá ligado? A própria... Como é que é a loira do Uncharted? Esqueci o nome dela agora. Ela dublou também a Elena, né? A Elena. É a mesma dubladora do The Last. Da Ellie do The Last. I was a victim. It's not my fault. No, you made the choice. It charmed me with that thing. Only because you allowed it. Lo faccio per il popolo. Requiescat in pace. Olha lá o corpinho. Bora, nosso último tenente. Reta final já o game, hein, mano. Se tudo der certo, eu platino ele hoje. Já começamos Brotherhood já. Eita, peguei o tio errado, cara. Your orders are simple. Keep watch over these fields and ensure no harm comes to the bundles of Fiendo. It may seem a mundane task, but it is critical nonetheless. Pra ti que tá jogando os últimos aí, deve tá olhando isso aqui, deve tá achando horrível, né, mano? Without this most basic resource, they lose the means to resist. They will be forced to stand down. You are not allowed down, or I shoot. Already, many have fallen into line. They require clothing, food, shelter. Não, eu tô ligado nisso aí, mano. Mas eu digo pelo todo. Eu digo pelo todo, não digo só a história. É, por exemplo, ali, igual eu tava falando, a jogabilidade, entendeu? Daí tu vai sair, por exemplo. Ah, me vira. Filha da puta. You would have let your own people starve. And for what? Too long I suffered their insults. They called me simple and low class. I wanted their respect. I'm afraid you do not have mine. Per quanto sia penoso il trapasso, lieto sarà il tuo sonno. Requiescat in pace. Ah, como eu tava falando ali, irmão, não é nem só pela história, tá ligado? É pela jogabilidade mesmo. Tá ligado, né? Por exemplo, quer ver um exemplo? É Metal Gear, tá ligado? Tu joga lá os 5, aí tu vai jogar os antigão, o bagulho dá uma deprimida, tá ligado? É uns comandos muito diferentes, muda muita coisa, melhora muito a jogabilidade. Aí tu jogar os últimos lá, que tem uma jogabilidade totalmente fluida e tal, depois vir pros primeiros, é foda, irmão. Eu não consigo, irmão. Não adianta.
Eu tenho que jogar os bagulho ou assistir série, filme, tudo na ordem, tá ligado? Eu não consigo. E a jogabilidade desse aqui, ela é travadona, não pode ver, os caras usam armadura, mano. Eles defendem tudo, ó, o bagulho não é fluidinho, o bagulho é travado. Como é que eu vou sair lá dos últimos lá pra voltar pra cá? Fica ruim, né? Então eu prefiro ver a evolução do que tá regredindo depois. É que tu, por exemplo, tu não vai ter a intenção, né, de pegar os antigos, né? Tu quer jogar os últimos mesmo. Eu não, esses aqui, como eu não peguei as platinas, eu vou jogar todos eles, pegar a platina, depois eu aproveito os mais atual. Aqui, ó, fiote, não tem? O grandão aqui com a lâmina oculta, eles vão ligeirinho. Mas eu compro, foi só essa que eu fiquei sem, que eu usei muito na luta anterior. E como eu não passei por ferreiro nenhum no caminho, eu não quis desviar, tá ligado? Onde é que é o próximo objetivo aqui embaixo? Deixa eu vou lá pra Monterey Johnny coletar meu dinheiro, me reabastecer, depois eu me teleporto pra ali. May wellness remain your companion, friend. Gallery has got only the best of raiment here, friend. Capacidade de bomba tá bem baixa. Tá bem não. É o máximo, né? Mas 3 bomba é muito pouco. Vamos ver qual a recompensa que a gente ganha por entregar todas as penas pra véia. Thank you, Ezio,
for not forgetting about. Caralho, mano, não sabia disso aí não, hein? O gráfico do Origins é tão bom assim? Eu não sabia que um dos pontos positivos dele era gráfico, mano. De verdade. Ah, mais um ponto, mais uma coisa que tava fazendo querer jogar os assassinos atual. Que desses, quando ele virou RPG, eu não joguei nenhum, né, velho? Não joguei nenhum. O último que eu joguei foi o Syndicate, se eu não me engano. E deu uma desmotivada que na época bugou um troféu pra mim. Acabei não platinando por causa de um coletável só. Aí eu acho que foi o último Assassin's que eu joguei, foi ele. Ah, na época eu curti, velho. Na época que eu joguei eu gostei. Eu só desmotivei assim que o. Ah, vou ganhar o troféu aqui de passar com essa capa em todos os mapas. Vamos fazer isso aí agora então. Aqui nós estamos em Veneza. Vamos pra Florença agora. Espero que seja só teleportar, né? Monteiro Jones, a gente já veio com a capa de lá. Então vamos pra Toscana. Syndicate, como eu tava falando, na época eu curti, mano. Eu só achei assim frau e tal porque ele não tinha as roupas assim muito de assassino e tal, e não tinha nem capuz, pelo que eu me lembre. Mas foi só isso, eu acho que o game em si eu gostei. Eu acho que o gráfico na época que eu joguei também eu curti bastante. Depois eu vou fazer uma live do Origins. Tu olha pra te ver o gráfico. Bah, sem coragem, irmão. Bah, não vi o jogo nada até hoje pra não tomar spoiler de nada. Ainda mais agora que eu tô realmente jogando a franquia, tá ligado? Daqui a pouco eu chego nele.
Aê, caralho, ganhamos um troféuzinho. Bora trocar de capa agora. Essa capa aqui dá alerta, né? Pior que é uma capa maneira, queria poder usar ela. Veneza. De qual, mano? Do Origins? O bagulho é no Egito, cara. O bagulho não é da hora? Caralho. Caralho, acho que eu nunca tinha caído de cavalo, mano. Passei por cima de um monte de gente. O cavalo chega a tá me dando coice, velho. Calma, filhão. Ah, tá. É, que era numa época já mais industrial, né? Eu não sei, vamos ver agora quando eu jogar o que, que eu vou achar, mas eu acho que eu vou gostar, velho. Beleza. Menos um troféuzinho pra conta, hein? Falta pouquinho pra nós platinar. Era bem no meio o teleporte. E é como a gente tava conversando ali, irmão. Como eu tô indo na evolução, na ordem certa, tá ligado? Vai ser difícil eu pegar um assassino e não. E não achar que sempre teve melhoria, tá ligado? Que sempre ficou melhor. Como eu tô jogando na ordem certa, bagulho. Provavelmente todo assassino que eu pegar eu vou pagar pau, tá ligado? Isso é vantagem. Acho que faz um ano, 2 anos que eu platinei no Play 3, né? O 2, o Brotherhood, o Revelations. Quer dizer, não platinei o Brotherhood e o Revelations porque tem uns troféus online, se eu não me engano. Mas... Para Roman Ford. Mas eu me lembro que nessa época que eu joguei, mano, cada. Ah, tá louco, saía do 2, já achava o 2 bom, achava o 2 foda. Ia pro Brotherhood, caralho, bagulho deu um salto, melhorou pra caralho. Aí fui pro Revelation, já melhorou mais ainda. Tipo, a jogabilidade cada vez mais fluida, escalando mais fácil, os combates mais foda, tá ligado? Ah, não acredito que eu tenho que ir pras montanhas mesmo, velho. Acabei de andar todos os mapas e não vi onde é que ficava o bagulho. Menos o Syndicate. Ah, o cara se apegou, né, velho? Eu me lembro que na época. Eu curti, velho. Lance das carruagens e tal. Eu acho que ele tinha uma escalada ladrona também. Escalava rápido. Eu gostei. Memória reparada. Ah, finalmente achei o bagulho. Bora lá. Oh.
Foi muito vaiado. Ah, não lembro disso aí, irmão. Não lembro que as reviews da época o bagulho falava de boa do game. E outra também que eu não vou por review, tá ligado? Eu vou pelo que eu jogo. Um monte de jogo aí que o pessoal fala que é ruim e eu pago pau, tá ligado? Esse bagulho de review, Metatrick, esses bagulho aí de opinião. Eu só dou minha opinião depois que eu jogo. Igual o Cyberpunk agora, né? O pessoal tá descascando ele, né? Só vou opinar depois que eu jogar. You've done well, Edson. What happens now? Watch. Silence! I demand silence! Why are you here? Why do you disturb me? You should be cleansing your home, cleansing yourself! There are bonfires to see, prayers to be said, penance to be done! You will do as I command! You will submit! Find the amulet, so it can't be far! Não, mas não é assim também, irmão. A atualização melhora, mas não faz ser outro jogo, tá ligado? O que eu acho que é assim, esses bagulho de crashar o jogo no meio, ficar fechando o jogo, corromper save, pra mim isso aí realmente é... Isso aí realmente é foda, tá ligado? Isso aí realmente é um problema mesmo. Mas agora, igual os caras estão reclamando de renderização, de gráfico, de não sei o que, de bugzinho, entrar nas paredes, isso aí pra mim é só detalhe, tá ligado? Não, mas mesmo assim, cara, mesmo eu olhando, mesmo do jeito que tá agora, mesmo do jeito que tá agora, crashando e acontecendo as porra toda, eu acho que os caras são muito chorão mesmo. Hoje em dia o pessoal é muito chorão. É só esperar. É igual tu tá falando, a atualização não conserta. Então por que que não espera? Os caras choram demais, velho. Cai, filhão! Meu Deus, não vou pegar o cara, velho. Não, não, isso aí foi o que eu falei, irmão. Isso aí pra mim é que realmente é problema de verdade. O bagulho te prejudicar a tua gameplay, tá ligado? Isso aí é problema. Corromper save, é o que eu falei no começo ali. Essas coisas aí é bagulho tenso demais, tá ligado? Aí não tem nem o que falar. Se tá aí jogável, aí o bagulho é retardado mesmo. Aí só que também o pessoal olha a meia dúzia também e acha que é com todo mundo. Por exemplo, tinha muito jogo que o pessoal reclamava full.
Mas, tá ligado, não era com todo mundo que acontecia. Por exemplo, quer ver um... A gente tá falando de Assassins aqui, né? O Assassins Unity, quando ele saiu. O pessoal reclamava pra caralho de bug, bagulho, não conseguia avançar, não conseguia jogar e não sei o quê. O jogo foi descascado, todo mundo desceu a lenha no game. Ô, mano, eu joguei, bagulho não deu nada de nada, tá ligado? Então acho que vai de cada um também, né? Porque é aquele negócio de porcentagem também, né, irmão? Imagina quantos milhões o jogo vendeu. Aí vai ter ali, sei lá, 100 mil pessoas no mundo reclamando, tá ligado? É uma porcentagem pequena, se o cara for avaliar, entendeu? Eu me lembro, eu avalio, caralho, eu avalio isso pelo próprio Play 5. Por exemplo, o pessoal tem falado que Play 5 saiu com problema, e mostrando vídeo do Play 5 dando problema, e bagulho não tem como jogar, e o console tá com defeito, mas vídeo saiu feito água. Irmão, meu, nunca aconteceu nada de nada, tá ligado? Ah, tem que matar, caralho. Eu só... Tô distraído conversando aqui, podia ter matado o cara, só agarrei ele. Não, não é só isso que estão reclamando, irmão. Os caras estão reclamando de tudo. Estão reclamando de gráfico, estão reclamando de tudo, velho. Até gente, é o que eu tô te falando, é por isso que eu, é esse tipo de gente que eu tô falando. Tem gente que tá reclamando. Tá reclamando. Quer ver o que aconteceu pra caralho aí que nos grupos tem rolado no Face? Os caras platinaram o jogo, tá ligado? Tão dizendo que o jogo é ruim, tá ligado? Aí platinaram o jogo e tão pedindo reembolso, tá ligado? Aí eu acho sacanagem também, né, mano? Aí tá dizendo que o jogo é ruim, tá dizendo que o jogo não presta e vai lá e platina. É isso aí que eu tô falando, tá ligado? Ah, para, meu, que em tudo, meu velho, tá maluco. Oh, olhei pouca coisa de vídeo dele que eu não queria spoiler, tá ligado? Mas pelo que eu vi, assim, o pessoal que jogou, de verdade, assim, jogou bastante. O pessoal falou que a história do game, o jogo é muito viciante, que a história é muito profunda, tá ligado? Igual a gente tava falando ali, que tu te sentiu ali no Origins. Que as quests são bem complexas e tal, tá ligado? A história do game é foda. Os combates são da hora. Então quer dizer, não é tudo que tá cagado. E é o que eu falei, mano. Se tu queria tanto assim jogar o jogo, então, tu gosta tanto da produtora ou do jogo que tu comprou na pré-venda. Aí beleza, o jogo veio todo com defeito e bagulho. Porra, espera, irmão. Agora aguenta. Espera as atualizações. No one deserves to die. Such pain. I'm so sorry.
It's you. I knew this day would come. Please, show mercy. I have. Ma ora, che sia il tuo Dio a giudicarti, requiescat in pace. Silenzio! Silenzio! 22 years ago, I stood where I stand now and watched my loved ones die, betrayed by those I had called friends. Vengeance clouded my mind. It would have consumed me were it not for the wisdom of a few strangers who taught me to look past my instincts. They never preached answers, but guided me to learn from myself. We don't need anyone to tell us what to do. Not Savonarola, not the Medici. We are free to follow our own path. There are those who will take that freedom from us. Too many of you gladly give it. But it is our ability to choose whatever you think is true that makes us human. There is no book or teacher to give you the answers, to show you the path. Choose your own way. Do not follow me or anyone else. É, mas tá foda, irmão. Não adianta. A indústria hoje em dia tá muito foda, mano. O que o cara tem que fazer mesmo é não criar expectativa, não entrar no hype, tá ligado? Se for ver de uns anos pra cá, é difícil um jogo assim que o cara olha assim e não decepciona em algum quesito, tá ligado? Lembra de que foi o hype do Metal Gear 5, mano? Que a gente tava? O bagulho foi um monstro, o jogo é foda, mas não é entregue um terço do que é pra entregar um Metal Gear de verdade, tá ligado? E a CD Projekt Red, aí, a produtora do Cyberpunk, era uma assim, aqui até o Cyberpunk, eu botava minha mão no fogo, depois de The Witcher, os caras entregando tudo com qualidade, fazendo um jogo bem feito, levando anos pra fazer o game, tá ligado? Era uma produtora, o cara botava a mão no fogo. Aí os caras vão lá e fazem essas cagadas aí com Cyberpunk. É foda, mano. O cara vê que não dá pro cara botar a mão no fogo por nenhuma produtora, né, velho? O bagulho é não entrar em hype. Mas o Cyberpunk, mano, pelo que... Eu não sei se já atualizou mais do que isso, mas até a atualização da semana passada, eu vi que ele melhorou bastante, assim. Eu vi o pessoal comentando e tal.
Diz que ele melhorou até um pouco graficamente, tá ligado? Corrigiu vários bugs, vários negócios. Eu só não peguei ele ainda pra jogar, mano, porque ele saiu da PSN. Eu queria pegar digital, tá ligado? Quase concluindo a história aqui, velho. Ligeirinho a gente vira. Ezio! It is time, uncle. Let us finish what you and my father started all those years ago. Indeed. Perhaps now we can finally make sense of this prophecy and put a stop to whatever it is the Spaniard is plotting. We should start by locating the vault. The Codex pages will lead us to it. Let's take a look. Rodrigo Borgia, aka the Spaniard. A dark stain on human history, Rodrigo left a trail of blood a mile wide on his quest to unify Italy under the Templar banner. Anyone who opposed him ended up in little pieces inside a sack, or, if he was in a good mood, poisoned. Once he was crowned Pope, Rodrigo, or should I say Alexander VI, used his influence to wage war with any city that held out against the Templars. And then there were the rumored X-rated atrocities. Hundreds of courtesans brought to the Vatican by the cartload, and the Pope's close friendship with his illegitimate daughter, Lucrezia. Oh yeah, and did I mention the killings never stopped? Throughout all his public debauchery, Rodrigo was quietly murdering his enemies behind the scenes, consolidating Templar power for the moment when they would seize control. A map of the entire world, but there are lands shown here that do not exist. Apparently they do exist. I imagine they've yet to be discovered or rediscovered. How is this possible? Perhaps the vault will hold the answer. Do you see where it is then? No, it can't be. The vault. It looks like the vault is in Roma. Then the Spaniard. This is why he became Pope. Now I understand. It's not the vault alone he's gained access to, but the staff as well. What staff? The Codex always spoke of two keys. Two pieces of Eden needed to open the vault. One is the apple. And the other is the staff. The papal staff is the second piece of Eden. For years, no, decades, we've sought these answers. And now, at last, we have them. But so too could the Spaniard. And if he does, if he finds a way into the vault, its contents will make the apple seem a trifling thing. I must go to Roma and find the vault. What of the rest of you? We'll do what we do best. Cause some trouble in the city, giving you the freedom to conduct your search. Just let me know when you are ready, Nipote. Um assim, cara, da depressão, caralho. A cagada do Metal Gear não foi do Kojima, mano. Eu, pelo menos, acredito que não. Pra mim, lá foi tudo culpa da Konami, velho. O Kojima não entrega o bagulho meia boca, assim.
Roma beckons, Ezio. Let me know when you are ready to depart. I'll send you to your grave. Won't take long. Where do you think he's from? That could be our next. Assassino! Assassino! Yes, you just close the gate! Stop the intruder!
words for your woman. You won't escape! Move! Andiamo! Forza, ragazzi! We have him now! What? Where did he go? There he is! Assassin!
Via! Maledizione! Another little cosmic joke? Why me? Always in the wrong place at the wrong time! Credo in unum Deum Patrem Omnipotentem, Factorem Celi et Terrae, Visibilium Omnium et Invisibilium. Et in unum Dominum Jesum Christum, Filium Dei Unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, Lumen de Lumine, Deum Verum de Deo Vero. Genitum non factum consubstantiarem Patri, perquem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de Cielo. I thought I was beyond this, but I'm not. I've waited too long, lost too much. Requiescat in pace, you bastard. I don't think so. To resist. I see. Kind of you to bring me the apple. Now give it here. Vai a farti fottere. Always the fighter, just like your father. Well, rejoice, my child, for you will see him again soon. You will give it to me. As you wish. Fascinating. An impressive power, this. But if you think it's going to save you, you've another thing coming. How long do you think you can keep this up? You cannot stop me! I'll cut you down, assassin! Keep this up.
I'll crush you down, assassin! A clever trick, but useless. You cannot stop me! No, you will not take this from me. It's finished, Rodrigo. Lay down your arms, and I will make sure the end comes swiftly. Really, Ezio? And would you give up so easily were it the other way around? Why don't we find out? Is this place? Open, damn you! Open! It's over, Rodrigo. No more tricks. No more ancient artifacts. No more weapons. Let us see what you are made of, old man. All right, then. If that's how you want to play it. What do you even want with the vault, Rodrigo? Don't you know what lies within? Or do you mean to tell me the great and powerful assassins didn't figure it out? Figure what out? God. It's God that dwells within. You expect me to believe that God lives beneath Il Vaticano? A more logical location than a kingdom in a cloud, don't you think? Surrounded by singing angels and cherubim, makes for a lovely image. But the truth is far more interesting. Let's say I was to believe you. What do you think he'll do when you open that door? I don't care. It's not approval I'm after. Just power. And you think he'll give it up?
Whatever lies beyond won't be able to resist the staff and apple. Fulfilling gods. God is meant to be all powerful. You think a couple of you know nothing, boy. You take your image of the creators from an ancient book. A book, mind you, written by men. You are the Pope, and yet you dismiss the central text of your faith? Are you so naive? I became Pope because it gave me access. It gave me power. Do you think I believe a single goddamn word of that ridiculous book? It's all lies and superstition, just like every other religious tract written over the past 10,000 years. Bring my family back. I'm done. Nulla è reale. Tutto è lecito. Requiescat in pace. Greetings, Prophet. It is good you have come. Let us see it, to give thanks. We must speak. Who are you? Many names. When I died, it was Minerva. Before that, Merva and Mera, and on. The others, too. Juno, who was before called Uni. Jupiter, who was before called Tinia. You are gods. No, not gods. We simply came before. Even when we walked the world, your kind struggled to understand our existence. We were more advanced in time. Your minds were not yet ready. Still not. Maybe never. No matter. You may not comprehend us, but you will comprehend our warning. You must. None of what you are saying makes sense. Our words are not meant for you. What are you talking about? There's no one else here. Enough. I do not wish to speak with you, but through you. You are the Prophet. You've played your part. You anchor him, but please be silent, that we may commune. Listen. When we were still flesh, and our home still whole, your kind betrayed us. We who made you. We who gave you life. We were strong, but you were many, and both of us craved war. So busy were we with earthly concerns, we failed to notice the heavens.
And by the time we did, the world burned until naught remained but ash. It should have ended then and there. But we built you in our own image. We built you to survive. And so we did. Few were our numbers. Your kind and mine. It took sacrifice, strength, compassion. But we rebuilt. And as life returned to the world, we endeavored to ensure this tragedy would not be repeated. But now we are dying, and time will work against us. Truth turned into myth and legend. What we built, misunderstood. Let my words preserve the message and make a record of our loss. But let my words also bring hope. You must find the other temples, built by those who knew to turn away from war. They worked to protect us, to save us from the fire. If you can find them, if their work can be saved, so too might this world. Be quick, for time grows short, and guard against the cross, for there are many who will stand in your way. It is done. The message is delivered. We are gone now from this world. All of us. We can do no more. The rest is up to you, Desmond. What? Who is Desmond? I don't understand. Please, wait. I have so many questions. There's only about 10 minutes until I get... Need all of my equipment. Ready to go before they do. Desmond! Yeah. All right, Sean, I need you and Rebecca to get everything in here packed up and loaded into the truck. You and I'll deal with the Templars. What, they're here? It was only a matter of time before they discovered us. To be honest, I'm surprised it took them as long as it did. Let's go! So, what's the plan? We ditch this place, and then what? There's another safe house. We've got company. The truck's just up ahead. Mr. Miles, this is an unexpectedly pleasant turn of events. And here I thought I'd have to waste more men on. Kind of you to save me the trouble. What do you want, Vidic? For you to come home. We miss you terribly. There's still so much work for us to do together. It's not happening, Warren. You continue to disappoint in every conceivable way, Miss Stillman. I saved your life once, do you remember? And this is how you repay me? You saved me so you could keep experimenting on people, destroying their lives. And for what? Oh, this tired argument again. As I recall, you were there, at my side, every step of the way. Their blood is on your hands just as much as mine. You need to stop him. I'm on it. Thank you.
Uh-oh, Doc. Looks like it's just you and me now. Enjoy your victory, Mr. Miles. Temporary as it is. Desmond! We have to go! There you are! Come on! Help Lucy into the van! Hurry, Desmond! We need to go! You'll have your turn, Desmond. Warren's gonna get what he deserves. I promise. So what now? Where are we headed? There's a cabin up north. We should be safe there. At least for a little while. I have to analyze those tapes from your session. Figure out what's happening. And then what? Here we go. I've got you all hooked up. Got a long drive ahead of us. Figured you might want to play around with the Animus on the way. All right, but I got some questions first. I mean, what the hell was that in the vault? What you saw proves everything I was afraid of. The Templars aren't our biggest threat. Not by a long shot. So what, the sun is? What's it gonna do, cook the Earth? I doubt it, but I don't know. There's been some speculation that the Earth's magnetic field is weakening. A sufficiently strong flare could flip the poles and cause a geomagnetic reversal. It's all theoretical, but if it happens, the planet could become geologically unstable. Very unstable. It's meant to be the stuff of pseudoscience, but clearly something catastrophic happened to the people of the first civilization. Minerva, was it? She seemed to think we were due for a second round. So either way, we're fucked. I don't know yet. We'll keep reviewing the tapes. And you can keep digging through your memories. Maybe there's more to discover. All right. Guess I better get started.